Maria coopera na redenção. Uma sentença de São Bernardo diz: cooperaram para nossa ruína um homem e uma mulher. Convinha, pois, que outro homem e outra mulher cooperassem para nossa reparação. E estes foram Jesus e Maria, sua mãe. Não há dúvida, diz o santo, Jesus Cristo só foi suficientíssimo para remir-nos, mas conveniente era, entretanto, que para nossa reparação servisse ambos os sexos. Assim como havia cooperado ambos para nossa ruína, pelo que São Alberto chamou a Maria cooperadora da redenção. A própria Virgem revelou a Santa Brígida que, assim como Adão e Eva por um pomo venderam o mundo, assim também ela e seu filho, com um coração, o resgataram. Do nada pôde Deus criar o mundo, observa Santo Anselmo, mas não quis repará-lo sem a cooperação de Maria. De três modos explica o padre Soares cooperou a Divina Mãe para nossa salvação. Primeiro, merecendo com merecimento de couro a encarnação do Verbo. Segundo, rogando muito a Deus por nós enquanto esteve no mundo. Terceiro, sacrificando com boa vontade a Deus a vida do Filho para nossa salvação. Tendo, pois, Maria cooperado para a redenção com tanto amor pelos homens e tanto zelo pela glória divina, com razão determinou o Senhor que todos nos salvassem. Vemos por intermédio de sua intercessão. Maria é chamada cooperadora de nossa justificação, diz Bernardino de Bust, porque Deus lhe entregou as graças todas que nos quer dispensar. Por isso, no dizer de São Bernardo, todas as gerações passadas, presentes e futuras devem considerar Maria como medianeira e advogada da salvação de todos os séculos. Como só por meio de Jesus Cristo temos acesso junto ao Pai Eterno, igualmente, observa São Bernardo, só por meio de Maria temos acesso junto a Jesus Cristo e a tal resolução de Deus, isto é, que sejamos salvos por intermédio de Maria, dá ao santo este belo motivo. Por meio de Maria, receba-nos aquele Salvador que por meio dela nos foi dado. Dá-lhe, por isso, o nome de Mãe da Graça e da nossa salvação. Que seria, pois, de nós? Indaga São Germano. Que esperança nos restaria de salvação se nos abandonasseis, ó Maria, vida dos cristãos? Concluamos, então, com as palavras de São Bernardo. Procuremos venerar com todos os afetos do coração Maria, Mãe de Deus, porque é vontade do Senhor que de suas mãos recebamos todos os bens da graça. Sempre, portanto, que desejarmos ou solicitarmos uma graça, tratemos, segundo o conselho do santo, de recomendarmos a Maria e tenhamos confiança de obtê-la por sua intercessão. E continua ele: se tu não mereces a graça solicitada, bem a merece Maria, que por ela se empenhará. Pelo que também nos aconselha que recomendemos a Maria todas as obras e orações que oferecemos a Deus, se queremos que ele as aceite.